Bem-vindos ao B de Barbárie. Hoje eu vou falar com vocês sobre Fachada, de Elizabeth Sanchez Holden. A Elizabeth Sanchez Holden é uma autora estadunidense que foi trazida aqui para o Brasil pela DBA com tradução e pós-faixa de Stephanie Fernandes. Eu fiquei bastante contente de receber esse livro, recebi ele no começo de setembro e eu tava sem conseguir ler muita coisa e eu pensei, por que não pegar esse livro que é um thriller e ver se engata, né? Eu vi rapidamente ali no release que veio junto com o livro, thriller feminista, falei, bom, tem ali uma pegada que eu gosto, política, então vamos ver do que se trata. Quando você começa a ler, você fica muito surpreendido com o tipo de temática que Elizabeth Sanchez Holden traz na época em que ela escreveu. Ela morreu em 55 e ela passou a escrever, na verdade, os thrillers e os policiais dela depois da crise que aconteceu na Bolsa em 29. Então é esse o período, mais ou menos, em que ela escreve Fachada. E ela vai trazer pra gente uma protagonista que é a Lucia Holley. Ela tem um marido na guerra, o pai dela mora com a família e eles têm dois filhos, né? Ela e o marido, um garoto e uma garota. E ela descobre, então, que a filha dela tá namorando um cara que é um canalha. Essa é a verdade. Ela confronta a filha, mas toda cheia daquele saber da juventude, que acha que sabe muito bem o que tá fazendo. Confronta a mãe, diz que a mãe diz para a mãe, né, na cara dela, né, você não viveu, você só se relacionou com meu pai, quem é você para falar de relacionamento e tal. E descredibiliza a mãe. O namorado da filha vem visitar, né, na casa da família logo no começo. A mãe não gosta do cara e ela sai, deixa os dois ali numa edícula. E no dia seguinte ela encontra o corpo desse homem. E ela suspeita que foi alguém da família que assassinou o namorado da filha. Então ela decide ocultar esse cadáver. Não é nenhum spoiler, isso tá na orelha, inclusive, porque acontece bem no começo. Eu achei bem interessante a forma como ele é colocado, porque mostra pra gente como os papéis são muito diferentes quando a gente tem uma protagonista mulher e quando a gente tem um protagonista homem. Primeiro porque, claramente, se fosse um protagonista homem, essa história não estaria acontecendo dentro de casa e, com certeza, as questões domésticas não influenciariam em nada, porque ele estaria terceirizando qualquer tipo de decisão ou organização da vida familiar para sua esposa. Aqui a gente tem essa mulher que, além de sofrer essa pressão, né, da família e tudo mais, ela se envolve nesse crime exatamente porque ela é a protetora dessa família e porque ela vai tentar preservar esse espaço familiar. E aí, o que é mais asfixiante e claustrofóbico durante todo o livro é o quanto ela está se desdobrando em muitos momentos para conseguir manter esse segredo e livrar quem é que tenha sido ali entre os parentes dela que foi o responsável por esse assassinato, de uma culpa de verdade, né, de um ataque, de uma prisão, de um julgamento. Ela está sendo julgada o tempo todo por essas pessoas ao redor. Então, quando ela consegue ali uma pessoa que está ajudando ela, a família começa a questionar, quem é esse? O que você tem com esse cara? Então, existe a pressão social o tempo todo para que ela exerça esse papel identificado como a da mãe de família, que cuida de tudo, a boa vizinha, sabe? Sociável, educada, que aparece, que fala as coisas certas. E é completamente impossível para ela, dentro desse ambiente tão claustrofóbico e de vigilância tão 24/7, que ela consiga fazer o que ela precisa fazer para manter esse crime escondido. Então vai ter ali uma relação com o tráfico de comida no momento ali de pouca disponibilidade, vai ter chantagem, vai ter assassinato. É bastante interessante, mas nada disso se desvincula da relação do espaço da mulher na sociedade, do papéis de gênero que ela está exercendo como mãe e que ela não consegue fugir daquelas amarras nem quando é para o próprio bem da manutenção desse papel. Então é muito interessante. E aí tem um trecho aqui até que eu achei muito curioso na época que eu li, em que a gente tem a Lúcia defendendo a empregada Sibyl. A Sibyl é uma mulher negra que trabalha na casa dos Holley e que logo no começo a gente tem essa pontuação de que a Sibyl
é a mulher que compreende tudo o que a Lúcia precisa, que não obriga ela a nada, que não questiona quando não é necessário, que compreende o humor da sala, diferente de todos os outros. E tem um momento ali logo no começo em que a Sybil vai comprar, acho que frango no mercado, e ela é destratada pelo vendedor, e aí a Lúcia toma o partido da Sybil e diz: então se ele vai se tratar mal por você ser negra, a gente não vai comer frango nessa casa. E ela fica brava, e pode parecer em algum momento que seja uma visão antirracista ali, e talvez seja num espaço em que é cômodo para Lúcia, o que faz com que essa personagem ela ganhe uma dimensão muito grande, que é a dimensão de uma mulher que ela é progressista para o seu tempo. Então, esse preconceito descarado, ela combate, mas ela não consegue compreender quais são as outras formas que ela mesma vai ter esse preconceito. Então, ela fala tudo isso dessa mulher, mas ela não pergunta sobre o passado, sobre a família dela. No meio da narrativa, a gente tem a história da Sybil, e aí a Lúcia se dá conta de que ela não sabia de nada daquilo. Ela não se importava com a pessoa que a Sybil era. Ela se importava com a utilidade da Sybil e com a empatia que a Sybil tinha por ela. Não o contrário. E aí, apesar de ela perceber isso, ela nada faz pra mudar. Talvez porque ela esteja com o ocultamento de um cadáver em mãos, tudo bem, a gente pode argumentar isso, é claro. Mas eu também não acho que seja uma questão pra aquela mulher naquela época. Até porque ela é muito impressionada por toda a família. E a pessoa que mais tem conhecimento do que está acontecendo, ainda que parcial, é a Sybil. Então, toda vez que ela não aguenta, ela terceiriza para essa mulher, que está numa camada ainda mais marginalizada que ela. Então, é impressionante como esse livro consegue trazer uma história toda de thriller, de policial, de suspeitas, de paixões, de assassinatos, que é o principal, né, num thriller, num policial, mas também traz uma linha completa de discussão sobre o papel dessas mulheres em sociedade. E aí a gente vai vendo durante o livro que todas essas movimentações da Lúcia fazem com que uma carapaça derreta. E eu gosto muito da expressão que usa aqui a tradutora, a Stephanie Fernandes, no pós-fácil, porque ela fala que se derrete a imagem da família de margarina. E eu acho isso muito interessante, porque mostra como, na verdade, também esses papéis de gênero, eles levam a gente a um limite da performance daquilo, que qualquer coisa mais leva a uma explosão. Quando essa coisa mais é um cadáver no seu quintal, eu imagino que isso seja ainda mais complicado de lidar. Bom, pessoal, é um romance policial, não posso falar muita coisa, acho que já falei bastante. Acho que esse viés social e político permite que a gente fale um pouquinho mais dele. Eu adorei a experiência de ler. Tô com outros policiais aqui escritos por mulheres e quero ver se consigo ler e trazer pra vocês também, porque é uma delícia também se aventurar por esses outros gêneros. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e se vocês gostaram, deixem seu like pra ajudar aqui o vídeo na divulgação da plataforma, ajuda bastante. Se vocês estão aqui pela primeira vez ou assistem o canal e não se inscreveram ainda, se inscrevam. É só clicar na bolinha com o meu rosto que vai aparecer aqui ou no inscrever-se aqui em vermelho. Isso ajuda bastante a vocês receberem os conteúdos que eu produzo direto no feed, então vocês não perdem nadinha. É isso, gente. Um beijo e até a próxima.